Meu amor, eu tenho muita notícia, eu tenho uma notícia maravilhosa pra te dar. Pode falar. Lembra que a gente teve um filho, a gente gostou muito dele, só que era temporário? Ah, lembro. Foi tão legal, mas durou pouco tempo. Relaxa. Eu tava conversando com o P e ele comprou isso aqui, ó. Dispositivo de DNA. Basicamente, isso aí faz ter você um filho, só que esse é pra sempre, esse não é de mentira, entendeu? Sério? Que legal! Eu não tenho certeza se vai ser igual o que a gente teve da última vez pela poção, entendeu? Daí a gente pode fazer aquele seu quarto lá de quarto de bebê, a gente podia fazer muita coisa de bebê, vamos lá comprar coisas primeiro? Mas eu não sei se nasce rápido igual o outro, então é melhor eu utilizar logo e aí a gente vai comprando mesmo. Quando você tiver que descansar, você fica aqui na cama e eu vou comprando as coisas, arrumando tudo, pode ser? Tá bom. Eu tô empolgado, tá? Só não sei como é que funciona, é só eu pegar e clicar assim. Eita, funcionou! Eu tô grávida, Pulando? O que foi? Ferrou. Eu preciso do Alex. Alex! Ele falou que ia vir me ajudar. Tá tudo bem aí? Ai, de novo isso aí dá até dó. Alô? Ai. Tá tudo bem? Ai, eu tô passando mal. Tô muito enjoada. Ai, tá. Você quer contar com quer comer alguma coisa? Tá com algum desejo? Não tô com desejo. Tô descansa, com descansa. Senta aqui, ó. Descansa. Eu chamei o Alex pra ele me ajudar, sabe? Pra eu ter mais uma pessoa pra ajudar, porque eu sei que se dá. Ai, eu tô com desejo! Ah, viu? Tão rápido! Sorvete com batata frita! Eu quero! Sorvete com o quê? Batata frita! Mas que combinação estranha é essa? Ué, não sei. Vai fazer mal pro bebê, você tem que ser mais saudável. Sorvete com batata frita. Brócolis com vagem. Sorvete com batata frita. Tá bom. Eu não sei se tem isso na geladeira, não. Dá, eu vou lá ver, meu Deus do céu. Sorvete. Ah, eu acho que tem alguma coisa na geladeira do quarto. Calma, volta. Tem um Alex, eu não deixei, eu tô ferrado pra cuidar disso aqui. Ah, sorvete, boa, tem um sorvete. Batata frita. Tem frango. Bacon com ovos. Vagem. Tá bom. Aqui, isso serve? Que credo, quem come vagem? Não serve, mas tá bom. Eu tenho que comer saudável. Saudável? Alex, cadê você, seu palhaço? Tô escutando você falar. Barriga? Não, mas quem come vagem? O quê? Você tem muito bicho louco. Você come pizza de brócolis. Não, mas brócolis é bom, mas vagem é ruim. Amigo, vai, você tem que me ajudar. Amigo, mas assim, vagem tirou eu do assunto. Tem os negócios melhores do mundo! Tá em suas mãos! Coelha! Chega em minhas mãos, Coelha! Cuidado, fica parada amigo, aqui! Cuidado, amigo! Vem cá, Coelha! Seríssimo! Chega mais! Chega mais! Gui, fica um pouco longe! Tá bom! O que você tá arrumando, Alex? É pra ela sentir melhor? Vê se o sinal, vê se o vento tá ok, Você vai fazer. Oh! O que tu fez? Alex! Agora, daquela vez! Você falou do bebê! Você falou que queria um tempo indeterminado? Tá aí, infinito! Mas eu tenho o bebê pro resto da vida! Tá tranquilo? Tá feliz? Eu vou te matar, agora eu vou pegar a vagem pra coelho! Não vai pegar a vagem, você volta aqui agora! O Pedrão já tinha me dado um dispositivo pra ter um filho! Você duplicou ele! Como assim? Eu já custei ter um filho, mas de ter dois, você tá maluco? Volta aqui! Como assim dois? Alex. Você pediu a posição pra não ter um filho. Não, mas era, tá aí. Era só você me avisar antes. Volta aqui. Volta. Mas desfaz. Mas aqui, troquei de DDD. Desfaz. Porque chegando. Você viu o tamanho da barriga dela? Você viu o tamanho da barriga? É, mas é 9 meses. Meu amor, não. 9 meses. Tomara que você tenha adiantado a gravidez. Não tinha acontecido nada de errado. Você trabalhou, filho. Ai, gente. Tá parecendo pó. Tá igual aqui, ó. Nossa, vai ter muito grande. Meu amor. Pneu. Como é que você conseguiu andar? Não sei, tá muito pesado. Nossa, tá comendo em triplo, né? Nossa, as crianças... Amigo, pensa. Mas como assim? Você não pode ficar comendo essas coisas, as crianças vão querer quando nascer também. Oi. Ela já tava gravando. É o quê? Já tava gravando. Não entendi. Já tava grávida. Eu acabei de falar que o Pedro me deu esse negócio aqui. Que é dispositivo de DNA, que junto o DNA meu e dela, a gente tem um filho. Mas você pediu primeiro pra mim! Então, isso aí, você não me explicou sobre esse dispositivo de DNA. Amor, eu tô me sentindo muito mal. Ah, esse aqui é... Será que eles estão bem aqui? Tá chutando, peraí.
Vai não, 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 vai
gravador com a gente. Isso. Aqui. Ai, cuidar de duas crianças é impossível. Tá, Alex, você é um péssimo tio. Cadê o Stan? Stan vai ser o melhor tio que você. Ele tudo. O Stan vai ser uma melhor influência que você. Quero ter para. Ai, vamos. Quero tudo. Vamos. Ela tá com fome. Vixe. Criança. Top. Deixa eu pegar um hambúrguer aqui. Peraí. Ah, ele pegou a pipoqueira. Larga a pipoqueira. A pipoqueira do cinema, isso aqui foi caríssimo, sabia? Vou levar pra casa. Ela tá com fome, meu Deus do céu. Calma, volta. Aqui, pronto. Pode comer. Ô, guri. Quer comer? Que quero, presente. Presente de aniversário. Tem mais um. Come. Ah, você tá dando hambúrguer pra sua filha. Aqui, ó. Tá. Pega, ela comeu o chão. Puxou a mãe. Vamos ser amigas. Que presente pra você. Que isso? Presente. Alex. Você contra a irmã. Tá chorando por quê? Você quer comer? Ô, meu Deus do... Toma aqui, ó. Comidinha pra ele também. Da mãe aí, ó. Summer de fome. Não. Tem comida pra todo mundo. Tem comida pra todo mundo. Aqui, mais uma aqui. Calma. Mais uma gente. Não. Quando é dois, você distribui dois pra não dar briga. Ué, mas ele tava comendo. Eita, gente, mas ele tá comendo tudo. Deixa eu fumar. O que você quer? A mãe, ela gozinha. Gente. Gente, você tem que comer pan. Meu Deus, mas ela já comeu três lanches e continua com fome. Fala com café. Ah, minha filha, eu posso responder rapidinho. Ah, mano, mas por que os dois têm que puxar você nessa parte? Alex. Tem que fazer isso aqui assim, engordar. Calma, tem comida. Isso, obrigado. Nossa senhora. Como que você dá arma na mão de uma criança? McDonald's. Ah, Alex? Quê? Meu Deus. Amor, olha quanto de comida ele colocou. Criança, não, criança, não pode comer. Puxa a mãe! Como assim, gente? Puxa a mãe? Não tô entendendo. Eu vou deixar você grávida. Olha o outro ali que chupou, que puxou aqui, o pai. Eu vou deixar você grávida, Alex, você para. Olha aqui, olha ali, aqui. Desce, vamos passear com o papai. Hardcore. Vem no colo de papai, passear com o papai. Desce! Não, meu Deus do céu. Ela tá com sono? Ela tá com sono. Claro, depois de comer esse hambúrguer. Alex, tô com fome também, é uma pergunta. Arruma dois berços agora, senão eu coloco você grávida. Anda. Vai. Gente! Vai! Parou de brigar, parou! Essa não! Parou! Quebrar tapete, peste! Meu Deus do céu! Ô, Guri, vem cá. É, o Titi Alex já tá vindo, a gente vai arrumar um bercinho pra vocês dois descansar, ok? Meu dengo! Ela tá cansada também, você tá cansado? Ela tá com muito soninho. Ah, esse aqui tem mais energia. Puxa. Vamos passear, vamos brigar com o papai, sobe o colo do papai. Ela dormiu no chão, tadinho. Não. Pega ela. Cadê o Alex? Com o berço? Alex! Eu tô chorando. Ele também tá chegando. Cadê o berço, Alex? Tava na promoção. Coloca no cinema é escuro. Vamos pro cinema, não tem quarto ainda pras crianças. Não sabia que as crianças iam ser tão rápidas. Amor, os dois dormiram. Tá lá uma promoção. Juntos, até parece que se amam. Vou pegar ele, vem. Acordou. Cuidou. Vai, vem. Vamos, meu anjo. Vem. Tá na promoção. Isso não é um berço, cara de cão. Ah, tá, foi mal, desculpa. Aqui, pronto, o berço. Pronto. Ai, o cara no ladinho do outro. É, ela pegou o berço primeiro, só falta brigar pra ele. Pronto, no ladinho do outro, Vai, pode ir pro seu berço, desce. Ele dormiu e ela queria esse berço, tá bom. Desce, guri. Pode vir pra outro. Ele não quer descer, gente, meu filho não quer descer, quer dormir em mim. Não. Desce, berço, isso. Aí. Tome, filhinho do coração. Ah, vocês querem o mesmo berço? Vocês querem o mesmo berço? Gente, é só trocar então, pronto. Ah, é, então dorme junto. Meu Deus, tá bom. Cuidar de duas crianças. Não, deixa eu perguntar um negócio aqui pra vocês, gente. Vem cá, meu amor, vem cá. O que foi, gente? Ah, vai deixar as crianças correr. Por acaso esse efeito ele passa? Esse assim, é permanente, os dois. Bom, né? Tô tão feliz. Calma, criança, papai, calma, tá criança. Aqui, pronto. Ah, que bonitinho. Ela acordou. Não, dorme junto. Ela não quis. Tava tão fofinho. Ele quer dormir junto com ela. Peste. Meu Deus do céu. Tá, ó, tem três berços, pra vocês não brigarem mais. Coloca o outro aí, deixa eu lá no chão. Ah, tem na promoção também, se vocês quiserem. Aqui, essa aqui, ó. Essa aqui puxou a coelha, quer dormir no chão. Era a promoção. Que é isso, gente? Ué, ficou, comeu tanto que não consegue nem mais saber onde vai dormir.
Puxou a mãe. É, né? Puxou a mãe, né? A gente não pode ficar falando alto, estão acordando. Ah, disse aqui, vamos voar. Não, vamos dormir. Miane. Onde ela dormiu aqui? Ah, ela gosta de... Agora fala baixo. Tá bom, ela é mais adultinha, ela dorme criança. Alex. Ela é tão linda. Alex, traz a peste aqui. Calma, para de rápido. Quem dele? É rápido aqui, meu. Ai, não tem nome, vou chamar de quê? Tá com fome no meio de noite? Guilherme, vem cá, Guilherme. Guilherme Júnior. Guilherme Júnior. Ah, você cuida dessa criança aí, que eu vou cuidar da peste lá. Guilherme Júnior. Guilherme Júnior, palhaço. Guilherme, fica dele. Tá na saca. Aê! O Guto tá aqui. Caralho, olha a bagunça do tapete. Alex, você tá dormindo? Guilherme Julinho. Shhh. Ó, a gente vai ter que trocar o dia. Um dia eu cuido da Gui. Qual é o seu nome? É Gui Júnior. Esse aqui é a menina. Cara. Esse aqui é o Guilherme Júnior. Eu gostei. Agora a outra é com a coelha. Nossa, misericórdia. Eu vou dormir com esse aqui. Amigo. Depois, vê se tá tudo certo com a coelha. Aí pra ajudar, eu te deixo grávido, hein? Palhaço. Deixa! Dorme, que dorme também. Dorme. Filho de desmaio, filho de desmaio. Por quê? Tá chegando as duas. Ai, filhinha, que linda. Tem um dormindo. Ah, ela é uma cuida do gatinho. Enquanto o outro peste pulha da sacada. Ah, ela gosta do Guto. Ele tá bagunçando. Acordou. Ele tava dormindo. Ah, ele gostou. Você vai conhecer o Titi Stan já, tá? Eu vou apresentar ele. O melhor de Jalex. Ah, é, Titi Alex. Não, sem brigar, cama é enorme, dá pra caber vocês dois e nós dois ainda. Cadida Super Nani, daqui a pouco vai ter. Nossa, vai ser derrota, melhor aí, né? Cadida Super Nani. Ai, ela gosta do Pedro. Ela gostou de colar, deixa eu só olhar. Do tio Pedro. Eu acho que é quando a gente começou a dar E do tio Pedro. É, o tio Pedro vai dar muito comida. Ah, eu sei, por causa da comida, porque eu gosto de comer, é verdade. Vai gostar muito do tio Pedro. Tem muita, muita comida pra você. Tá cansado? Não tô entendendo. Olha, eu tô cuidando. Peixe acordou de novo. Mas esse menino dorme, acorda, dorme, acorda. Aqui, ó, tem um lanche. É um pior lanche, que gato, não, gente. Nossa, mas ele bagunça muito. Jesus. Não. Deixa fechar. Cadida do Fernando pros dois. Pô, eu tô do lado, o cara esquerdo, eu tô na cara direita. Ah, eu vou embora. Ô, Coelha, vamos fazer o seguinte. Eu cuido um dia, você cuida no outro. Então vamos começar, você começa. Não. Oxi, volta aqui. Você papai, tá doido, né? Papai tá de folga. Não, papai tá de folga hoje. Até amanhã. Não tá de folga. Tchau, meus amores. Vou de volta.